Galera, você quer ter uma conta de Xbox da antiga geração, com trajes, propriedades mais caras, capacete, respirador, trajes, camisa de beisebol, de luxo? Fala com meu parceiro Nuni Mods. Vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Chama na cara top, Xbox da antiga geração, beleza? Aqui pelo Marcão Gamer, tamo junto, rapaziada. Fala, rapaziada do YouTube, beleza? Estamos com mais um vídeo do canal Marcão Gamer. Galerinha, no vídeo de hoje, vou estar mostrando para vocês o novo método After Patch após DLC de como está fazendo placas personalizadas no seu GTA V Online. Beleza, rapaziada? Galera, o método é 100% solo, muito fácil e rápido de fazer. Qualquer pessoa consegue fazer, até galera. Este método você consegue fazer? Você consegue fazer no PC ou no celular, beleza? Muito fácil de fazer. Galerinha, hoje eu tive a recebi informação que parece que o GS2F do cassino, que buga no cassino, né? Isso é uma sessão de convite, ó, sozinho, tá, galera? Tomou hotfix, galera. Sim, GS2F do cassino tomou hotfix. Galera, como você pode ver aqui, ó, eu tô com uma placa normal, tá, rapaziada? Placa normal da Los Santos, placa de compra mesmo, tá, galera? Não foi, não fiz nada, placa de compra mesmo. Acabei de comprar esse LED aqui pra fazer o glitch, beleza? Vou lá nos seus aqui, ó, mostrar pra vocês que realmente eu não tenho nenhuma placa personalizada aqui feita por mim, tá, galera? Tem uma aqui, mas não fui eu que criei. Já tava na conta já, galera. É aquelas placas, acho que grátis que vem nas contas. Já tava aqui, eu não, feito por mim, não tenho nenhuma. Aqui, galera, ó, na verdade nem aquela tá aparecendo, galera. Melhor ainda, então, ó. Você pode ver que eu não tenho nenhuma placa nessa conta aqui. É outra conta, rapaziada, que é conta nova. Conta topzera. Galerinha, vou sair aqui fora, ó. O que você vai precisar ter pra gente conseguir fazer esse glitch aqui? Precisa ter um carro único. No meu caso, só tenho esse LED aqui, tá, galera? Pra ficar mais fácil, eu só tenho esse LED aqui. E também não ter limite diários. Não ter limite diário, né, galera? E não ter placa suja na conta, galera? Pra ficar mais fácil pra gente conseguir fazer o glitch. O que você precisa ter mais? E antes de fazer a placa, você precisa estar na sessão numa. Então, eu vou gravar pelo celular, tá, galera? Desculpa a qualidade aí. Eu vou fazer pelo celular. Dá pra fazer pelo PC também, fechou? Vamos aqui no Google Chrome, rapaziada. Vocês vão querer ver aqui, ó, Rockstar. Vocês vão entrar nesse primeiro site aqui, galera, ó, rockstargames.com. Entra no primeiro site aqui. Lembrando, galerinha, vocês têm que ter uma conta no seu clube já, tá, rapaziada? Chegou aqui na sua tela? Vem aqui nesses três pontinhos aqui, ó. Esses três pontinhos do lado do símbolo da Rockstar. Vem aqui, ó. Agora você vem aqui, ó, vamos ver, em games. Ó, galerinha, vamos procurar o GTA Online, aqui, ó. Esse aqui, galera, é o segundo aqui, ó. O primeiro é o GTA V, o segundo é o GTA Online. Esse aqui, tem que ter escrito assim, ó, Grand Theft Auto Online. Clica nele. Chegou aqui nessa tela, galera. O que vamos fazer? Vem aqui pra baixo, ó. Vamos vir aqui pra baixo. Até aparecer essa tela aqui. Apareceu essa tela aqui, galera, ó. Personalize suas placas. Vocês vêm aqui, ó. É que tá em inglês aqui. Deixa eu traduzir aqui, galera. Em inglês é complicado, né? Pronto, traduziu, rapaziada. Tá mais fácil agora. Personalize seus. Era pra ser placa, né, rapaziada? Vocês vêm aqui, ó. Iniciar. Clica em iniciar. Vamos esperar carregar aqui. Chegou aqui, galera. Vocês vão apertar aqui, ó, Enter, beleza? Clica aqui, Enter. Vamos lá. Apareceu aqui, galera. Agora, rapaziada, você vai pôr o e-mail e a senha da conta que você quer fazer a placa, ok? O e-mail será seu clube, beleza? Eu vou colocar o meu aqui. Assim que eu colocar o e-mail e a senha dela, eu volto com vocês, beleza? Bora. Sua senha, seu e-mail da conta do seu clube, vai aparecer essa tela aqui, ó. Agora sim, galera, ó. Personalize suas placas. Como vocês podem ver aqui, galera, ó, vocês podem fazer 30 placas no máximo. Como eu não tenho nenhuma nessa conta, galera, conta nova, eu vou fazer a primeira placa. Tem outros modelos aqui também, ó. Vocês vão clicar aqui, ó, em novo pedido. Clica no novo pedido. Perfeito, galera. Agora, turma, você vai clicar aqui, ó, aqui, ó, insira seu texto. Clicou aqui, galera. Beleza. Aqui, galera, você pode fazer a placa que você quiser. A única placa que não dá pra fazer é a placa zerada.
Essa placa, infelizmente, ainda não dá para fazer. Mas logo a gente vai descobrir o método aí. Eu vou pôr uma placa aqui, ó. Vou pôr aqui, ó. Mar. Na separada aqui, ó. Porcão. Vou pôr marcão aqui, tá, galera? Dá mais uns passinhos aqui, ver como que fica. Aqui, ó. Opa, pera aí. Aí, beleza, galera. Olha, colocou a placa que você quis aqui. Você vem aqui, ó. Visão do carro. Ele vai mostrar pra vocês como vai ficar no carro na seção. Ali, rapaziada, a minha placa vai ficar desse jeito aqui, ó. Marcão, beleza? Placa topzera. Mas você pode fazer a placa que você quiser, tá, galera? Placa, colocar o nome que você quiser. Pode fazer tinta placas, tá, galera? Beleza? Ah, galerinha, ó. Você vai clicar aqui, ó. Clica aqui em próximo. Clica em próximo. Perfeito, galera. Agora, para confirmar o pedido, vem aqui, ó. Seleciona o veículo. Clica aquela setinha, ó. Se não for setinha, galerinha, você dá um toquinho para baixo. Você vai selecionar o carro que você tá com ele na seção agora. No meu caso, eu tô com o Elead RH8. Vou clicar nele então, beleza. Clicou no veículo que você quis, você vem aqui, ó, fazer pedido. Perfeito, galera. Agora vai chegar uma notificação lá no GTA V. Bora voltar pro GTA então, galera. Bora. Galera, voltando aqui pro GTA, voltando no GTA, depois que você fez essa placa, você vai receber essa mensagem aqui, ó. Apareça nos seus custom com seu Elead RH8 para processar o pedido. Ou com o veículo que você colocou lá, beleza? Galerinha, apareceu essa mensagem para vocês. Apareceu a mensagem ali para vocês. Você vai pegar seu carro, vai entrar em qualquer Los Santos aqui, ou na Arena, qualquer lugar, galera. Vai entrar aqui, ó. Vai entrar o carro entrar aqui no Los Santos normal. Show aqui, rapaziada. Tem que receber essa mensagem aqui, ó. Processar pedido. Recebeu essa mensagem aqui, galera? Perfeito. Deu certo a sua placa. O que que você vai fazer? Eu vou virar aqui atrás, é só confirmar, galera. Só confirmar com Alt X. Confirma lá, rapaziada. Pronto. Lembra dessa placa que eu fiz no aplicativo lá? Essa é a placa que eu recebi no GTA. Então, galerinha, esse foi o vídeo, então. A placa que você fazer lá, ela vai chegar aqui. Mas tem placas, rapaziada, que não vai chegar aqui no GTA Online. No meu caso, eu fiz uns testes depois que eu fiz o vídeo. Eu fiz mais placas, né? Teve placas que eu fui fazer que não chegou no GTA. Então, tem que fazer a placa e ver se vai chegar, tá, galera? Não é todos que chegam. Placa zerada não dá pra fazer, tá, rapaziada? Placa zerada, infelizmente, não dá pra fazer. Ainda. Mas pode ver aqui, galerinha, ó. A minha placa já tá salva, beleza? Aquela placa numerada não foi eu que fiz, não. Essa única placa que eu fiz, galerinha, até agora, foi essa aqui, ó, no vídeo, tá, rapaziada? Foi essa aqui, marcão separado. Fechou? Sim, dá pra fazer placa com espaço, escrita. Só não dá pra fazer placa zerada. Infelizmente, rapaziada. Mas acho que logo aparece um método aí de placa zerada. Fechou? Galerinha, método top. Fazer placas personalizadas. Vídeo topzera. Esse foi o vídeo. Então, galerinha, se você gostou do vídeo, arrebenta no botão de like. Se inscreva no canal. Compartilhe com os amigos. E ative o sininho de notificações. Beleza, rapaziada? Qualquer dúvida, pode escrever no comentário que a gente resolve pra vocês, fechou? E você que quer participar do sorteio de uma conta full com carros mod pro Xbox One, rapaziada, link no primeiro comentário fixado de como estar participando e do vídeo mostrando a conta, ok? Vídeo topzera, conta topzera, aproveite lá que tem poucas pessoas até participando. Quem sabe você não seja um ganhador da conta, beleza, rapaziada? No dia do sorteio, vou estar fazendo uma live. E quero todo mundo que está participando do sorteio, quero estar na live, rapaziada. Tem que estar presente na live. Se o ganhador ganhar e não estiver presente na live, eu vou pular, vou refazer o sorteio, ok? Então é isso, turma. Até o próximo vídeo. Alô, galerinha. Tchau, tchau. É nóis. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Tchau, tchau. Alô.